Olá, eu sou Ronaldo da Cunha, arquiteto da Quideia Arquitetura. E eu sou Mariana da Cunha, designer de interiores da Quideia Arquitetura. Essa é a nossa segunda participação na Mostra Virtual Arte Déco. E para essa participação nós temos como homenageada a Gilce Faria Corrêa. Antes de falarmos sobre o espaço que a Gilce escolheu para a gente fazer na mostra, eu vou dar brevemente uma introdução de quem é a Gilce. A Gilce é uma pessoa muito influente na comunidade uruguaianense, principalmente pelo seu envolvimento social, com moda, com cultura. E bem-vinda, Gilce. Oi, Mariana, oi, Ronaldo. Estou aqui agradecendo vocês e dizendo um pouquinho assim, contando um pouquinho para vocês da minha vida. Logo que casei, tive minha fase bem rural, fui morar na Estância, mas os filhos cresceram e eu vindo para a cidade pude realizar meu sonho, que era trabalhar com moda. Aí por 20 anos gerenciei a maior loja de departamentos na cidade, fazendo viagens, fazendo as compras e gerenciando aqui na cidade também. E hoje tenho a minha própria loja, a Casa com Arte, que envolve moda e decoração. Porque nesse meio tempo pude também, sou apaixonada pelo estudo da arte, né? E pude me dedicar a isso, fazendo um grupo, estudando arte e lá na loja levando um pouquinho disso. Certo. O espaço que tu escolheste é o espaço Estar da Lareira, tá? Conta pra gente o que te levou a escolher esse ambiente. Como vocês já disseram, né, eu estou sempre muito envolvida nessa parte social e faço parte de 3 grupos na cidade, que são o Estudo da Arte, uma confraria da Champanhe e uma confraria de Jogo. Então, eu escolhi esse espaço porque gosto de receber minha família, estou sempre envolvida nisso. Então, um espaço onde eu pudesse recebê-las com conforto, num ambiente agradável. Certo. O que mais vocês fazem nesse espaço? Principalmente, imagino, na canastra, com jogos, a gente já sabe. Mas conta um pouquinho pra gente da Confraria da Arte. Na Confraria da Arte, a gente vem estudando os diversos períodos da arte. Então, nos envolvemos muito ou na frente da televisão, ou na volta da mesa com livros de arte, estudando os diversos períodos, né? Então é uma coisa muito legal e sempre termina com um jantar oferecido pela dona da casa, porque esses encontros são quinzenais e vão variando de casa em casa, né? Então a gente precisa de um ambiente confortável, uma mesa grande, onde possa abrigar todas as participantes. A mesma coisa na Champanhe, né? A gente faz degustações, cada uma dá sua opinião e termina com um jantar sempre na mesa. Bom, Gilce, aqui a gente faz uma abreviada da entrevista, né? Para que a gente possa, em elementos cruciais, pontos chaves, chegar a ter um pouco da introdução que a gente gostaria de que fosse o seu trabalho, do que tu gostaria de propor para a gente, que a gente pudesse realizar. Então, quais seriam os elementos importantes para este projeto? Ronaldo, eu gosto assim, de um ambiente que fique misturado, nem tão contemporâneo, nem tão rústico, e que traga também um pouquinho da minha história, assim. Sim. Que ali eu possa colocar meus livros de arte, meus souvenirs de viagens, porque eu gosto dessa mistura na decoração, assim, de peças antigas que contem alguma coisa da família com o conforto do moderno. Que tragam na casa o reflexo da tua personalidade, da tua história. É isso, eu não gosto de uma coisa muito impessoal, assim. Gosto que conte um pouquinho da minha vida na decoração. Perfeito. E alguma palavra-chave que tu gostaria que norteasse esse projeto? Porque, desculpa, nós sabemos que vai ser um ambiente acolhedor, aconchegante, mas o que mais que tu gostaria? Receptivo. Tem alguma outra palavra-chave?
ai, que fosse um ambiente que falasse de arte, que mostrasse um pouquinho de arte. Sim, que tivesse a arte como uma chave principal. Hoje eu gostaria que minha casa tivesse, que entrasse e disse, é uma pessoa que gosta da arte. Sim, que fosse facilmente visualizada, entrando sem maiores explicações, que o ambiente já decifrasse por si só. Por si só. Perfeito. Perfeito. Muito obrigada, então, pelo teu tempo, Gilce. Eu gostaria também de agradecer os nossos colaboradores, né? Pessoas que vão contribuir, deixar um pouquinho das empresas, do estilo deles no teu espaço, que são a Pro Ilumine, a Pro Vidros, a Ferragem Campanha, Marmoraria Moraes, Vitarte Tintas e, é claro, Casa com Arte. Obrigada para vocês, é um prazer para mim ver esse projeto feito por vocês, que eu admiro muito. É um prazer estar participando novamente da Mostra Virtual Deco. Muito obrigado, Gilce. Também é um prazer que tu seja nossa homenageada, é um prazer fazer um projeto para ti. E logo estaremos divulgando o nosso projeto Sadelaria.